Oi gente, tudo bem com vocês? Bom, tô aqui para mais um vídeo, né? Então, gente, é que eu gravei um vídeo ali, só que daí tipo travou ali, sabe? Tipo quando eu fui postar, entendeu? Daí travou, entendeu? Daí esse é o problema, entendeu? Mas eu tô aqui fazendo outro vídeo, tá? Não estranhe, tá? Que já tô evoluído, tá? É porque eu já joguei, né? Daí, né? Bom, abrindo aqui meu server VIP. Grátis, né? São 30 Robux mais. Bom, entrei. E aí tá entrando e... Um minuto! Bom, tá entrando, jogar aqui. Testa Cleaner Hero. Aqui, ó, gente, tipo, eu tô evoluído, ó, 2 panelas, entendeu? Tenho 10 espaços, ó, tenho 10 espaços, entendeu? E então, gente, peraí, já volto. Deu, gente, voltei, fui fechar a porta ali atrás. Só isso mesmo, tô pegando aqui as comidas. Ô, gente, né, que esse jogo aqui é tipo, é o copiador, tipo, copiou. O Laundry Simulator, né? Não é que ele copiou o Laundry Simulator? Aquele vídeo lá que eu postei, o segundo vídeo que eu postei, aquele joguinho lá de máquina de lavar. E eu mandei o link aí na descrição, tá? Do jogo. No vídeo, né? Esse aqui, eu também vou mandar o link na descrição, tá bom? Então, bom, esse vídeo aqui vai até os 12 minutinhos, tá? Então, né? Vou pegar mais comida aqui, deixa eu ver, vou pegar uma de ouro, Deixa eu pegar uma de ouro. Agora eu vou pegar uma Cyber. Ai, peguei um monte de coisa aqui. Meu Deus. Aqui. Agora eu vou pegar a Cyber. Aqui. Boa, peguei bem a Cyber, gente. Bom. No próximo vídeo eu vou gravar outro jogo que vocês não conhecem. Tá? Um vídeo que vocês não conhecem. E daí vamos... Nossa, 8 trilhões? Meu Deus. Deve ser fácil, né, gente? Porque é só juntar vegetal com carne e cebola. Então tá, deve ser fácil. Complete a receita. Não quero completar a receita. Mas, enfim, vou vir aqui no shopping. Deixa eu ver quanto é que é um rebuild. Nossa, se tem rebuild e é trilhões. Nossa. Gente, copiou. Sério, copiou. Deixa eu ver, 150, 240. Acho que eu vou comprar. Deixa eu ver quanto é que é a última aqui, ver se ela é OP. Deixa eu ver, cadê? Ih, já tá nas panelas XL. Gente, copiou. Copiou, né, gente? Copiaram. Se é XL, copiou. Aí, vai rápido aqui. Não, quero ver quanto que é a última ali. Das pequenas dá. XL. Nossa, 1020x, capacidade 16, 55 de tempo para conseguir, para cozinhar e size small, será que é isso? Bom, eu tô voltando aqui para comprar, gente,
essa aqui, ó. Bike. Aqui, comprei. Tenho uma Trail. Agora, já que ainda não tô com 150. Mas eu vou guardar R$ 500 pra comprar essa aqui. Tá? Então tá. Vamos jogar mais um pouco aqui. Um pouco não. Bastante ainda. Aqui. Vou pegar qualquer coisa aqui, gente. Bom, coloca aqui. Edit. Ó, comprei aqui, agora bota. Fecha. Ih, ainda tem muito, gente. Ó, vou pegar uma Shine, vou pegar outra Shine. Pega essa Shine. Ah, por aqui, gente, tá por aqui. Não consegui pegar, gente, mas quase. Tô carregando. Vou ver se tem pet nesse jogo. Daí sim copiou. Tem pet. Deixa eu ver se é de gema. É de gema. Nossa. Esse pintinho aqui eu achei fofinho. Bom. Nossa, o último é o quê? Legendário. Nossa. Nossa, gente. Acho que vale a pena, né? Deixa eu comprar aqui. Comprei um ovo e ver esse aqui mesmo. Eu vou comprar outro ovo aqui, ver se vem o melhor. O mesmo. Bom, pets ativou. Abre aqui pra mais pet, eu acho, gente. Acho que é isso. Tem um pet agora equipado trabalhando pra mim. Ai, gente. Bom, vou coletar aqui. Nossa, tá full aqui. O negócio tá full. Ai, nossa, gente, eu vou ficar rico assim, né, gente? Vou ficar rico assim. Sério, com esse pet eu vou ficar rico? Meu Deus, olha. Tão bonitinho, né? Ó. Já tá no level 2, ó. Já tá bem avançado. Bom, vou vir aqui comprar mais coisa. Eu vou comprar um negócio novo aqui. Ah, gente, desculpa, era com R$ 500. R$ 500. R$ 500, gente. Já que já tá tudo pronto aqui, quase, deixa eu pegar aqui um pouco. Não tem mais espaço. Aqui. Que meu coelhinho tá parado? Não, ele tá dormindo. Copiou. Ah, aqui é a caminha dele, gente. Aqui é a caminha dele. Entendi. Bom, eu vou deixar o coelhinho mesmo. Ele tá no level 2. Nossa, coelhinho rápido. Bom, tô pegando aqui. É até os 12 minutos de vídeo, tá, gente? Então tá. Vou colocar aqui. Já dá pra comprar, né? Já, acho que já tem 500, né? Ih, passou. Passou de 500. Vou ir lá comprar uma bandeja nova. Bom. Control. Comprar essa bandeja aqui, ó. Comprar. Deu sucesso, né? Porque eu tinha dinheiro suficiente. Ainda sobrou. Aqui, gente, ó, já dá pra coletar, mas eu não vou coletar ainda. Deixa eu ver, eu vou esperar eu, tipo, ser tudo aqui. Bom. Tem que entrar no grupo. Ainda não entrei, mas depois eu entro. Bom, onde é que pega comida mesmo aqui? Olha, gente, eu tava esquecendo onde é que pegava comida.
Olha, gente, que grande. Já tem 4 pizzas. Parece pizza isso aqui. Né? Parece pizza. Mas não é, eu acho. Eu acho que não é. Acho que é outra coisa que o criador quis inventar. Deixa eu ver. Inventar não, né? Deve ter lá nos Estados. Bom, vou pegar aqui, Bom, gente, vocês estão ansiosos pro próximo vídeo? Porque eu tô ansioso pra fazer ele. Tô ansioso pra fazer. E, gente, eu já fiz aqui. Esse aqui é meu terceiro vídeo que eu tô fazendo, mas eu ainda não postei. É que tem um app ali que eu não sei mexer, entendeu? Daí eu vou chamar meu pai aqui pra me ensinar como é que mexe, né? Daí meu pai vai aprender aqui pra me ensinar, né? E daí é isso. Daí ele vai vir aqui me ensinar. Só que esse eu vou fazer mais... Mas deixa eu ver, depois desse vídeo, eu vou ter feito o terceiro depois desse vídeo. E depois eu vou fazer mais uns 2. Eu vou postar 5 vídeos hoje, tá, gente? Ou caso não dê pra postar todos hoje, o resto eu vou postar amanhã, tá bom? Então tá. Eu tô pegando aqui. Gente, pra vocês eu acho que não deve estar aparecendo a tela inteira, né? Provavelmente não tá aparecendo a tela inteira, né? Mas... Ai, aqui, peguei. Agora boto aqui, depois pega esse aqui. Depois boto aqui. Ai, bom. Vou vir aqui nos pés de novo, ver se tem uma caminha. Essa caminha tá rápida, mas deixa eu ver se tem uma caminha melhor aqui. Não tem caminhas, gente. Não tem caminhas. Não tem caminhas. Mas será que... Ah, eu queria aqui para outro coelhinho. Mas não dá, né? Porque... Olha, o coelhinho é mais que o passarinho. Olha... Isso aqui não, isso aqui não. Isso aqui não, né? Isso aqui não. Bom, tô saindo aqui. Pegar umas comida. Pegar umas comida. E, bom, gente, vou encerrando o vídeo, tá? Por aqui, tá? Então, é isso. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa os sininhos, tá? E eu vou deixar o link do jogo aí na descrição, tá? Tchau!